Próxima estação. São Cristóvão. Próxima estação. São Cristóvão. Desembarque pelo lado direito. Passageiro, ao desembarcar, observe o espaço entre o trem e a plataforma. Passageiro, fumar nos três estações, além de ser proibido por lei, prejudica sua saúde e incomoda os outros passageiros. Saiu da estação do Brasil. Aí no 16 tem uma coreana com a nossa saída. 700. Interna 700. 711. Ela está sozinha ao kit de unidade da original ali. Olha um par de luva, gente. Olha, na madrugada tá muito frio, ó. Hoje R$4 é o par. Gente, R$4 eu tenho, ó. Um par de luva direto da fábrica, gente. R$4, levou 3 pares é 10. Preço de um par. Tá fora, gente, ó. Mais de R$10 eu te carrego o que é. Hoje, ó, um par de 4, leva 3 pares. Pra você ficar aí de cima de luva. R$4 agora, já está levando hoje, é um par da luva, gente, um par por 4, 3 pares hoje, R$10, gente, vai levar um par de luva, R$4, 3 pares por 10, vai levar luva, tamanho de garoto, você, R$4, gente, R$4 agora, é um par, tá, gente, está muito frio na madrugada, gente, 3 pares hoje é 10, eu te garanto. Você não vai encontrar um par. Esse aqui, ó, por R$4, eu te garanto, tá? R$4 é o par da luva na promoção, R$4, obrigado. R$4 é o par, gente. Luva na promoção, que é uma única treta. R$4, 3 pares é 10. Leva pra família toda, gente. 3 pares é 10, moção. Cabo V8, cabo V3. Fone é 10, fone é. 3 pares é 10, gente, tá acabando, ó. 3 pares de cabo, é 10, cara, 3. Tá muito frio na madrugada, cara. Gente. Tá muito mais alguém, gente. R$4, 3 é 10. Aqui, 3 pares é 10.